Você ganha força, coragem e confiança através de cada experiência em que você realmente para e encara o medo de frente. Você sempre pode encontrar as coisas que perdeu, mas nunca as que abandonou. O Cavaleiro do Mar ressurge em um dia que será lembrado para todo sempre. O cenário de sua entrada, o ato teatral de Wano, não poderia ser melhor, convenhamos. E o palco é o próprio mar. As cortinas, os ventos de uma tempestade. A tripulação do futuro Rei dos Piratas está reunida. E uma coisa que você vai ver nesse vídeo é que pouquíssimos inimigos agora podem fazer frente a esta força arrebatadora. Um passo importante foi dado nesse episódio e deixa Luffy mais perto do seu sonho. Quer saber mais dos segredos de uma das maiores tripulações de One Piece? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem, trazendo um vídeo muito legal. Com a chegada dele, o Cavaleiro do Mar, Jinbe. Esse personagem é fantástico, muito forte, adiciona novas camadas à tripulação dos Chapéus de Palha. E claro, eu também vou adicionar algumas camadas extras para vocês entenderem aonde a tripulação do Luffy está agora. Pouquíssimas tripulações podem fazer frente aos Chapéus de Palha e agora o céu é o limite, assiste até o fim, tá bem legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita pra se inscrever, inscritão que é mangalático, dispara o like. E agora com vocês todos os segredos de One Piece 980. Vamos lá, começamos falando de Kanjuro, que ele realmente consegue escapar. Diz que vai encontrar e matar Hiyori agora que ele sabe que ela está viva. Ele escapa sequestrando Momonosuke. Temos uma comoção geral dos samurais vendo o jovem Lorde sendo levado. E para ser sincero, eu gostei do quão rápido o Luffy descobriu que o Kanjuro era o traidor. A gente sempre pensa na cena clichê de um Luffy irado e querendo socar tudo, mas aqui ele descobre, fica assim bravo, mas antes de agir, vemos o amadurecimento de Momonosuke, quando temos um vislumbre da real força de Kanjuro. Foi realmente surpreendente esse ataque de nuvem de tinta que elevou o hype do personagem. Mas Momonosuke grita e chora para ele não fazer isso, pois mataria muita gente. E Kanjuro apenas ri ao ver que o general desse ataque não passa de uma criança chorona. Um fato curioso aqui, hein, galera. Nesse ataque de tinta, o Sanji bloqueá-lo com o seu corpo me fez querer que o Frank e o Usopp já tivessem modificado o traje de Sanji de alguma forma e deixado ele na forma desse belíssimo terno estiloso do nosso cozinheiro. Seria muito legal, mas por hora Sanji tomar todo esse dano para proteger Nami é haki, então feito notável de qualquer forma. Momonosuke vê então os samurais em pânico tentando salvá-lo e engole seu desejo de pedir ajuda, porque é exatamente isto que o inimigo quer, que ele se mostre fraco perante a aliança, que a moral dos samurais seja arruinada. Mas Momo grita para não o perseguirem e diz que encontrará uma maneira de escapar. Ele pede que toda a aliança tome a cabeça de Kaido e Orochi. Luffy vê através da astúcia de Momo e diz que eles são realmente amigos. Então ele definitivamente vai salvar o seu companheiro. Eles então decidem partir para Onigashima. Eu gostei bastante da cena aqui quando foi perguntado o que houve com o rosto do Denjiro, porque é impossível você olhar para ele e pensar que ele está do lado bom. Detalhe para o Lau gritando que seu navio não é um hotel para os samurais e a galera agradecendo pela hospitalidade que não existe. Lau só quer que eles caiam fora. Kid despertando a rivalidade, dizendo que não vai ficar para trás dos Chapéus de Palha, levanta bastante o hype de ver esses dois em batalha e brigando juntos para ver quem supera quem. Enquanto todos se preparavam, um navio inimigo se afasta a uma distância razoável dos Chapéus de Palha e depois utiliza os seus canhões de longo alcance para conseguir afundá-los. E caramba, eu não fazia ideia de que canhões
de longo alcance do país de Wano eram tão eficazes. Eu acho que faz sentido de alguma forma, mas uau, eles podiam devastar a frota samurai somente com um navio aqui nesse ponto. Estou surpreso que nenhum deles pudesse desviar os tiros. Será a madeira Adam resistente o suficiente para aguentar essas balas desse nível de canhão? Bom, a batalha marítima se torna complicada com isso rondando a frota. Eis então que algo destrói o navio dos piratas das feras. E temos o senso de humor mórbido da Robin dizendo que talvez eles fossem vítimas de fantasmas de bebês que morreram no mar. Simplesmente genial. Finalmente, galera, ele surge, voltando ativa. Jinbe chega já afundando um enorme navio de guerra de uma única vez. E que golpe fantástico, que fera insana. Quem diria que o monstro que ouvimos ser mencionado pela primeira vez durante o arco do Baratie, que eu sempre presumi que ele seria outro Chichibukai para o Luffy derrotar, se torna um membro oficial dos Chapéus de Palha. Agora é finalmente oficial. Jinbe, o timoneiro do bando do Luffy. Eu acho que falo por todos aqui, mas quando surge timoneiro dos piratas do Chapéu de Palha na tela, ficamos literalmente arrepiados com essa cena. Jinbe está de volta com uma recompensa de 438 milhões. É a segunda maior da tripulação. E é legal a aliança simplesmente incrédula que um burro como o Luffy, de alguma forma, tem uma figura lendária dessas como um membro oficial da sua tripulação. O Lau já teria alguma ideia de como isso poderia acontecer, considerando o tempo em que eles estão viajando juntos. Mas ainda assim é hilário. Fora do campo de especulação total pro Lau. Mas o que eu mais curti, sem dúvidas, é o Kid. Ele não tem ideia de como a dinâmica da equipe dos Chapéus de Palha realmente funciona. Da sua perspectiva, ele agora está vendo um ex-Chichibukai e um sério candidato ao título de Homem-Peixe mais forte do mundo, surgindo do nada no meio de um mar tempestuoso e se declarando subordinado do seu rival. E isso nos faz questionar também uma coisa muito curiosa. Existe alguma tripulação pirata ativa, exceto os Yonkos, que podem vencer os Chapéus de Palhas nesse ponto? Na minha humilde opinião, a resposta é não. Você se pergunta por que eu falo tanto de Jinbe como somente uma pessoa pode fazer essa enorme diferença? Não apenas porque Jinbe é um ex-Chichibukai, mas também porque é um dos mais fortes durante o seu tempo. Aliás, ele está no seu auge. Ele tem um belíssimo histórico de lutas atrás dele, trabalhando com os piratas do Barba Branca. Lutou 5 dias contra o Ace sem um vencedor. Isto 4 anos atrás, hein? Trabalhou com os piratas da Big Mom, participou da enorme guerra de Marineford e sobreviveu para contar esta história. Ele duelou contra Mihawk e parou até mesmo a Kainu. Não foi uma luta até o fim, mas ele estava lá. Jinbe até mesmo encarou Big Mom no seu estado furiosa e conseguiu sair vivo e ileso. Muito provavelmente é o Homem-Peixe de maior destaque no presente da história. Isto coloca os Mugiwara sim em outro nível. Enquanto isso, as equipes de Kid e Lau estão com falta de poder, já que seus capitães fazem a maior parte do trabalho pesado. Há uma razão pela qual o Morgan das Fake News chamou Luffy de Quinto Imperador, o Gonkou. Ele tem feitos e influência como nenhum outro pirata, exceto os próprios Yonkos. Mesmo que seu poder de batalha ainda seja menor de modo geral. E agora que eu começo a pensar nisso, na verdade não há nenhuma outra equipe pirata, exceto os Yonkos, para vencer Luffy. Mesmo nos fuzileiros navais, você precisa enviar um almirante para conseguir derrubar os Chapéus de Palha. Nesse ponto, não ficaria surpreso se eles pudessem se defender até mesmo contra o massivo Buster Call. O Oda foi muito inteligente em colocar o Luffy como um quinto imperador, porque ele estabelece
de fato onde o Luffy está na sua jornada. A quinta tripulação mais poderosa de One Piece nesse momento. E vai escalando e ocupando lugares. Kaido e Big Mom têm forças equivalentes. Seja deles como capitães e também de suas tripulações. Eles são equivalentes. E até por isso que a Big Mom queria a gigantificação para conseguir derrubar os outros Yonkos. E Kaido, claro, as Smiles para aumentar seu exército de feras. Luffy vai sair de Wano pulando da quinta para a terceira maior tripulação. Isso de modo geral, tá galera? Somando a habilidade de todos os membros, não quer dizer que o Usopp, a exemplo, seja mais forte que um King ou um Katakuri. Eu falo de um modo geral em posicionamentos de proximidade ao tesouro One Piece, e você vai entender o porquê disso. À frente de Luffy teremos duas tripulações a se superar: Barba Negra e os Piratas do Ruivo. Barba Negra por si só já vale por umas 1000 tripulações com aquelas duas frutas, mas seus 10 capitães titânicos são o fim do jogo, os grandes desafios a serem superados. Só que, se analisarmos o início da obra, a última tripulação que deveria ser superada é aquela que Luffy considera mais poderosa, a de Shanks o Ruivo. O próprio Sengoku nos reforça que eles são a menor tripulação em número de membros, mas a mais nivelada em questões de poderes. Lucky Hu, Yasop e Beckman são verdadeiros monstros próximos aos poderes de Shanks. Curiosamente, Luffy prometeu que superaria tanto Shanks quanto a sua tripulação. É por isso até que ele ganhou o chapéu de palha. E é por isso que nessa escalada Shanks deveria ser a última tripulação que o Luffy ultrapassaria. Mas claro que aí entra a narrativa de Oda. Ele pode colocar Shanks e Barba Negra para lutarem um contra o outro, ou mesmo inverter a ordem de tripulações finais a serem superadas. Porque se lembrem de uma coisa bem curiosa: Barba Negra e Luffy são polos opostos indo para o mesmo lugar. Luffy diz que vai superar Shanks. Barba Negra está no mesmo caminho por conta da história dos dois. Porém, creio que serve para você entender como ficou a posição e o escalonamento dos chapéus de palha agora. E com a entrada de Jinbe, as coisas vão se acelerar. Vocês viram seus poderes aqui dentro da água. Ele dispensa apresentações. Jinbe está no seu auge de força, é extremamente leal, acredita plenamente no sonho de Luffy de se tornar o rei dos piratas. Ele salvou a vida de Luffy e da tripulação diversas vezes durante Marineford, a Ilha dos Homens Peixes e, claro, Holy Cake. Ele é um grande estrategista que pode apresentar planos inteligentes, e o Luffy parece ouvi-lo, que é o mais notável de tudo vindo do cabeça de borracha. Ele é um bom timoneiro e tem capacidade de controlar o navio como mais ninguém. Jinbe é forte e muito capaz como lutador. Ele manteve sua posição contra personagens fortes, e o mais importante de tudo, Jinbe tem um sonho. Herdou os sonhos da rainha Otohime e de Fischer Tiger. Ele tem a vontade herdada. Um sonho em que é possível reunir todos os homens peixes e a raça humana para se viver pacificamente no mundo. O dia em que esse sonho foi levado para Left Tail é provavelmente o dia em que os homens peixes poderão aproveitar a luz do sol junto dos seres humanos. E julgados não por suas espécies, mas pelo conteúdo de seu caráter. Tudo que envolve a construção da Ilha dos Homens Peixes é sobre preconceito. Jinbe doar sangue para Luffy foi um reinício, um marco zero para as relações entre humanos e tritões. E uma coisa é fato: se você machuca alguém ou se alguém o machuca, não importa sua forma, seu tamanho, sua raça, sua cor, o sangue que vai correr desta desavença é sempre vermelho. É isso, meus amigos, conseguiram entender a dinâmica da tripulação de Chapéu de Palha? Onde eles estão? Tem alguma tripulação que supera o Luffy nesse ponto? Se tiver, deixa aqui embaixo, quero saber. Até os próximos vídeos, valeu por assistirem e fui!